Alô, pai. Alô, papá. Alô, filho. Alô, papá. Alô, pai. Alô, pai. Alô, papá. Filho, você tem que vir, você tem que vir. Sim, papá. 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 Oi. Você tem que vir também, pai. Que espera, filho? Eu sonho. Pai! Filho! Por que por mim? Pai, sigo de mim, papá! Desfaz! Te lembra daquela cena com meu irmão? Papá! Filho! Te lembra daquela carta que um dia me deste? Eu sou eu, puro! De onde te alvesti? Filho! Lágrimas que cobrantes! Eu só um tiro!
Obrigado.